gravando esse ventilador aqui da Ventosol, galera. É, que eu tenho aqui da coleção. Realmente, isso. Ele tá aqui, ó. Eu vou regravar ele mais uma vez, né? Porque eu gosto de gravar ele aqui no canal. Ele foi comprado na lojinha que tem aqui perto da minha rua. Ele é o único ventilador de parede da minha casa. O resto é dois de teto, o resto é dois de teto e um de mesa. De mesa da Arno, Alívio Max. Porque o Britânia ele faliu. Eu sem querer coloquei o óleo Singer, né, pra botar gás de lítio no ventilador de teto. Ventilador do circulador de ar Britânia 150 Turbo. Era pra eu ter colocado gás de lítio, mas não, botei óleo. Então eu substituí pelo Arno Alívio Max. Mas eu não tô gravando ele hoje não. Mas hoje não vou gravar ele. Hoje eu vou gravar o Ventosol. Só por curiosidade, eu vou mostrar a vocês. Só por curiosidade de vocês. Por curiosidade de vocês. Ele tá aí. Calma aí, galera. Então voltamos aqui, né, galera? Eu dei um pause aqui. Então vamos dar uma ligadinha nele aqui, né? Vou ligar ele começa no máximo e na mínima. Então vou ligar ele na mínima aqui no finalzinho, aqui na mínima. O ventilador ventila bem, ele é bom. O ventilador ele é bom. Ó, bom pra caraca. Caraca. Ó, a rotação dele aí, ó. Vocês estão vendo o eixo dele, tá normal, tá normalzinho o eixo dele. O eixo dele, ó, tá normal. Aqui na vida real eu não consigo ver ele batendo as hélices, mas na câmera eu consigo ver. Tão rápido que esse ventilador é. Bom, chega de enrolação. Vamos botar... Ai, bati aqui na cama. Botar ele no médio. Deixa eu ver aqui. Bom, agora eu vou colocar ele aqui na máxima. Bom, ele não é muito silencioso, mas eu recomendo ele. Pra você que gosta de potência. Bom, ele não é muito forte, mas eu recomendo. Ele não é muito silencioso, não. Ele é forte, sim. Errei. Ele não é muito silencioso, mas ele é forte. Mas eu recomendo ele. Mas eu recomendo ele. Se você assistir. Então, né. Aqui atrás tá a tomada dele aí, ó. Não é a tomada original da Ventosol, ele veio sem tomada. Então o cara da loja me deu umas opções de tomada. Aí eu escolhi essa daqui, essa opção aqui. Escolha essa opção aí. Então eu escolhi essa opção aí. Tomada. Essa tomada vem com 3 parafusinhos. Eu vou desligar aqui. Não posso não. Não posso não. Tá aqui, né? Essa tomada não é nova. Essa tomada eu comprei junto. Porque a minha tomada antiga tava com defeito na tomada de baixo e na de cima tava normal. Então eu comprei uma tomada de um lado só. É. Tchau, isso mesmo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um tchau do Breno de novo. E valeu!
Se inscreva no canal, que eu vou tentar bater a meta de 54 inscritos até o final do ano. Porque falta um mês pra acabar. Não, falta 2 meses pra acabar. E o final do ano é dia 31 de dezembro. Então vamos tentar bater essa meta de 50 mil e 50. Vamos tentar bater 50 inscritos. E eu quero que vocês me ajudem a tentar bater essa meta de 54 de 102 likes. Então vamos inscrevendo, deixando o like, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Só que eu não sei mais quando que eu vou fazer outro vídeo. Lá pro mês que vem. Lá pra mês que vem. Não sei, vou fazer um vídeo lá pro dia 20, 30 ou mês que vem. Não sei. Então tá, galera. Me aguardem eu gravar um vídeo novo. Tchau.